Creciendo en gracia, el gobierno de Dios en la tierra presenta. Resumen de Calqueo 2012. Primera parte. Las instrucciones de Jesucristo, hombre, para su amada en las naciones. Rumbo a Armagedón. Bendecidos y bienvenidos. cuerpo de O tema é a usurpação papal. Vamos começar com Gálatas, capítulo 1, verso 18. O apóstolo Paulo diz: depois, passados três anos, subi a Jerusalém para ver a Pedro e permaneci com ele quinze dias. Então, eu penso que nesse diálogo que eles tiveram, Paulo ali apresentou a ele imagino que tenha dito Pedro virá um governo separado do governo secular vai se estabelecer agora depois que Cristo morreu e ressuscitou vai começar um governo então parece que Pedro disse e nós os onze apóstolos que papel vamos cumprir aí e ele disse não porque sou eu Serei eu quem dirigirá esse governo, porque se é um governo para os gentios. E então, que evangelho vai ser pregado? Será pregado não de vocês, porque o de vocês caducou quando Cristo morreu e ressuscitou. Mas vos faço saber, irmãos, que o evangelho anunciado por mim não é segundo homem, pois eu nem recebi nem aprendi de homem algum, senão por revelação de Jesus Cristo. Porque já ouvistes acerca de minha conduta em outro tempo no judaísmo, que é o que Pedro pratica, né? o judaísmo, que perseguia sobremaneira a igreja de Deus e assolava. E no judaísmo, avantajava muito de meus contemporâneos de minha nação, sendo muito mais zeloso das tradições de meus pais. Mas quando agradou a Deus, que me apartou desde o ventre de minha mãe e me chamou por sua graça, revelara seu filho em mim para que eu pregasse a quem? Entre os gentios, não consultei logo com carne e sangue, Pedro. Em outras palavras, nós temos a evidência de que Paulo foi escolhido para nós, gentios. No entanto, se tu és honesto, você nota que pregaram para nós pouco daquilo que pertence aos gentios. Ao contrário, misturaram para nós os dois evangelhos, a circuncisão e a incircuncisão. Por isso é que a nós, às vezes, é, às vezes somos acusados, por que, que nós só ensinamos Paulo? A resposta é que se somos gentios, então Paulo é o único que fala aos gentios. E está escrito: diz que Deus o escolheu desde o ventre de sua mãe para que fosse pregar Jesus Cristo entre os gentios. Quer dizer que Paulo é o enviado a nós, gentios, e não Pedro. Imagino que Pedro tenha feito a ele todo tipo de perguntas. Bem, e o que, que você vai dizer aos gentios? Imagino que uma das coisas, bom, é que com uma só oferta eles estão perfeitos. E vai batizá-los, verdade? Não, porque Cristo não me enviou batizar. Ou seja, que os gentios não têm que se, serem batizados? Não, porque isso é um ritual judaico, Pedro. O verso 7 começa o que nós já falamos antes. Veja o capítulo 2, verso 7. Antes, pelo contrário, como viram que me havia sido encomendado o evangelho da incircuncisão, como a Pedro, o da circuncisão. É importante notar, ou seja, as pessoas hoje nas igrejas não leem isso. Eles não notam. Quantos de vocês leram e entenderam isso antes de chegar a esse ministério? Não se explica isso? As pessoas pensam que Pedro e Paulo eram cristãos, que eram do mesmo grupo? Não. Eram dois evangelhos diferentes. Circuncisão e o outro, incircuncisão, muito diferente. Mas quando vi que não andavam retamente conforme a verdade do evangelho, disse a Pedro: agora é diante de todos. Primeiro foi cara a cara. Mas não fez caso. Agora é diante de todos. Por que obriga-se os gentios a judaizar? Os apóstolos não eram cristãos. eles eram judaizantes, porque o evangelho que eles pregavam era circuncisão para ver se vocês me entendem que o que nosso ministério faz é dividir a circuncisão da incircuncisão para que sej sejamos massa limpa para que haja pureza no cristianismo não pode haver não pode estar com os dois apostolados. tem que ser o apostolado de Paulo. Aquele que te leva a entender a verdade do Evangelho que o Deus do céu predestinou para nós gentios. E quem era Pedro? Um homem que obrigava os gentios judaizar. Um homem que mentiu, eu estou seguro que a conclusão de Pedro foi essa. Olha, se nós não sacamos esse homem do meio, Seremos todos eliminados. E ele vai ficar com os gentios, com o evangelho dos gentios. Eu acuso por este púlpito, eu declaro palavras escritas, históricas: quem matou Paulo em Roma foram Pedro, João, Tiago e os demais anciãos. E fizeram isso. Fizeram com maldade em seus corações para pregar um falso evangelho a todos os gentios e por dois mil anos enganaram, enfeitiçaram com o um falso evangelho a todo o povo gentio. Essa é minha posição como presidente mundial da graça, essa é a posição do nosso ministério. De glória, de glória, de Bem-vindos ao Salão 666. Hoje temos um curso sumamente poderoso. O Filho de Perdição 801. O que acontecerá com os seres humanos que moram na face da Terra por todo o globo terrestre? O que acontecerá com todas essas pessoas? Ficarão pessoas na terra agora, dois terços, que nós alegramos, porque olha que tem gente que tem a cabeça danificada nesses dias. Vamos imediatamente à profecia, Zacarias, capítulo 13, verso 8. E acontecerá em toda a terra, diz o Senhor, que dois terços serão cortados nela e se perderão. Mas a terça parte ficará nela. 4,6 bilhões de habitantes, de acordo com a profecia, seriam eliminadas da terra e ficaria uma terça parte, que está composta por 2,3 bilhões de habitantes. Se Deus, querendo mostrar sua ira e fazer notório seu poder, suportou com muita paciência os vasos de ira preparados para a destruição? E para fazer notórias, públicas, as riquezas de sua glória, as apresentou publicamente para com os vasos de misericórdia que ele preparou de antemão para a glória. Aba, Pai, que Jesus Cristo nos escolheu, Jesus Cristo, homem, nosso Pai, nos escolheu como vaso de misericórdia, onde ele mostraria sua glória em nossa vida. Nele, no que existe a propósito. Ele escolheu o ímpio, ao homem mau, para mostrar sua ira. O profeta falou de que dois terços da terra seriam cortadas. Quando falamos e consideramos no mundo sete bilhões, então dividimos em três partes iguais. Estamos falando de 2,3 bilhões de habitantes. Agora, se se elimina dois terços, seriam quatro seis bilhões de habitantes ficaria somente uma terça parte. Vejamos profeticamente que será desarraigado da terra o filho de perdição, que está composto por dois terços, e ficará somente sobre a terra os filhos de bênção, os filhos que ele escolheu para governar o mundo. Com justiça e equidade. E nós, a promessa, seremos transformados, porque é necessário que este corruptível se vista de incorrupção e este mortal se vista de imortalidade. Ah, Pai, a promessa para a amada igreja de Jesus Cristo que creu em sua palavra, como dizia Jesus Cristo em sua Mensagem despedida Sofreu, padeceu, mas a recompensa que vem relou Um Corpo de Glória revestido de imortalidade Quero dizer a vocês jovens que, que quando uma mãe ou alguma pessoa sempre tem que ter seu ouvido pronto à voz do anjo Não somos nós que queremos é, impor algo a vocês é que simplesmente como anjos falamos a vocês. Tem que aprender a, a escutar bem a voz do anjo, porque temos que ser obedientes, vivam sua liberdade, mas saudavelmente, não é em rebeldia, não em desobediência, mas sim simplesmente sem frequentar lugares que não devem. Sem ter amizades que o próprio anjo lhes diz que se afaste e às vezes não fazem por por, por qualquer situação verdade e que sempre sim que sempre escute a voz do, do anjo e quando a mamãe lhe disser algo prestem prestem atenção para que para que não passem nenhuma leve verdade assim é Cristi. assim é agora bispo poderia dar um, um conselho a todos os jovens sim Pamela é mais que um conselho dizer a voz de nosso pai é Deus, que em minha vida, tu. e o que quer dizer com isso apóstolo o que devo fazer entrar no espírito de medo não simplesmente quando organize os pensamentos. Pois não deves ir, ou não deves estar onde não deves estar, porque podes ir à nuvem antes do tempo. E continua sendo, a transformação continua de pé para você. Mas a morte é ganho quando tu és um servo inútil, ou quando tu és um servo, quando tu não estás fazendo coisas úteis para o reino. Aí, quando tu és um irresponsável. É, a morte é ganho, mas quando tu és uma pessoa útil que estás trabalhando para o reino, dando testemunho, andas em boa saúde, andas em bom testemunho, então não te necessitamos na nuvem, necessitamos de você aqui embaixo conosco. Veja que a lei e o pecado não fazem falta para nos disciplinar, senão que cada um leva a sua própria carga e cada um sabe que o que está semeando vai colher. Ou seja, nós temos que disciplinar e ordenar os pensamentos de tal forma em saber que o que tu estás fazendo atualmente. Cedo ou tarde vai escolher, pois mas nós que andamos sob a regra da semeadura e colheita o anjo está agradado de ti, abençoado é meu Deus, que Palavra hoje, temos uma palavra difícil de explicar. É difícil de explicar. Vamos tentar explicar. Para Paulo foi difícil. Assim que vamos, livro aos Hebreus, capítulo 5, vamos ler, a partir do verso 7 até o 10. Todos com Bíblia, por favor. Diz o verso 7. E Cristo nos diz de sua carne oferecendo rogos e súplicas com grande clamor e lágrimas aquele que lhe podia livrar da morte foi ouvido por causa de seu temor reverente e aí, ainda que era filho pelo que padeceu, diga aprendeu a obediência. Esse é o tema aprender a obediência. Tu e eu temos que aprender obediência também. Isso se aprende, isso não se sabe, mas se aprende quando tu vives em um corpo. E vamos falar como aprender. Aprendeu obediência e, havendo sido aperfeiçoado, veio a ser autor de eterna salvação. De quê? A salvação tua é o que? É eterna salvação para todos os que obedecem. Então como Cristo aprendeu obediência, sendo tentado em tudo sendo tentado em tudo ele aprendeu obediência porque ele foi tentado em tudo, então o que acontece que ele foi aprender obediência, ouça isso ele aprendeu obediência para ser autor de eterna salvação. agora tu tens que aprender obediência. Não para salvar-te, porque ele já executou esse ato. Tens que aprender obediência, sabe para quê? Para que ele agrade e para que possas reinar em vida. Para que vivas bem. Sabe lá o que é tu viver bem hoje com um corpo como esse que tu tens posto? Olha, para mim tem tá encostado. Eu tenho tido que aprender obediência através de um sem número de situações nos dias de minha carne. A pessoa aprende. Não está vendo que a experiência que temos em nosso corpo físico é para aprender? A ideia é que não entres em culpabilidade. A ideia é que digas, caramba, eu não estou caminhando bem. Senhor, permita-me aprender obediência através de todas essas debilidades, esses tombos todos que eu já dei. Ensina-me. O caminho é comprido, não é fácil. Sabe por quê? Porque depois que tu aprendes. O que vem a ti é um reinar em vida que é invejável. Porque tu caminharás como poucas pessoas caminham quando tu aprendes obediência. Então, não é tempo que tu comeces a chorar com, por coisas que têm te acontecido. Ao contrário, é tempo de aprender a obediência nisso que tem te acontecido. Tenhas paciência, que tua esposa tenha paciência contigo, e tu, paciência com tua esposa, com teu filho e com uma filha, e procurar a unidade de se entender, para ver como aprendemos que possa dizer a tua esposa ou a teu esposo, espera um pouquinho mais que eu estou chegando. Eu estou aprendendo. Você não perdeu tempo. Em tudo que você me suportou, eu estou aprendendo obediência. É tempo de você amadurecer na fé e aí cada qual, cada qual aprenderá de sua tribulação. Cada qual exercerá paciência em diferentes tempos, porque se tu julgas alguém, há muita probabilidade que o anjo daquela família te faça passar pelo mesmo mais tarde ou pior. Não está vendo que cada um aqui tem seu próprio anjo? Tu tens teu próprio anjo, que ele vai te conduzindo e ele conhece todos os teus passinhos. Então, ele vai te disciplinando. Diz assim aquele que ele toma por filho, corrige, disciplina e até açoita. Vai te conduzindo em tua experiência pessoal. E tu tens que estar atento à voz desse anjo que te fala aqui, ó, na tua mentezinha, tu ouves uma voz. Se não aprendes obediência, és um desastre, não podes desfrutar dessa vida, não podes fazer nada. És um desastre porque não aprendeste obediência. És salvo, és filho de Deus em desastre, reinando em desastre. <laughs> tu tens que reinar em vida. Tu tens que estar bem. Tu tens que prosperar, imagina. Se não prospera, então és um pobre desventurado que sempre está lutando. Se não aprendes obediência, não sabes curar-te. Sempre estás enfermo, sempre estou enfermo, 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 enfermo. E não governas em tua boca. Sempre tens má confissão, sempre está se queixando. É isso. E gritando e fazendo. Por quê? Não reinas em tua boca. Ah! Se não aprendes obediência, não tens bom proceder, lastimas, pessoal, Olha, você, sai daí! Olha, eu cheguei aqui primeiro, tá fazendo o que aqui? Calma, rapaz. Tem gente assim, gente que não reina. Então vive nervosa, sabe? É, o que, é que foi? O que tá acontecendo? Uh, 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 uh. Não tem modos. Tá vendo que não aprender obediência em nada? Tem que ser um, um cavalheiro, uma, uma dama, que saiba se tratar com decência. Saber escutar, não que estejam te falando e você. Blá, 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 blá. Calma, hein? toma o microfone então. Né? Tem que aprender obediência para tudo. E assim reinamos em vida. Um corpo de glória, revestido de. Aquele que tirou o véu que eu tinha, aclarou o mistério, me mostrou minha verdadeira identidade, renovou minha mente, edificou minha mente, se chama José Luis de Jesus Miranda, e me sinto orgulhoso dele. Não me envergonho. De ti não me envergonho, papai. Que tremendo. Veja o caráter de Deus. Olha, olha que tremendo, amada. Que lindo é entender a mente de papai. Deus criou o homem. E depois, Deus mesmo diz: Não, não, vou criar o um homem perfeito e tal. E logo, manda a inundação. Deus faz como dá na cabeça dele. E quantos vão, vão ficar aí? Oito? Com oito eu funciono. Olha, entraram mais animais do que pessoas. Muitos animais, né? Olha. Foram mais. O cavalo e a vaca foram mais ajuizados do que eles creram mais. Que, que tremendo isso! Esse é o decreto de Papai Deus. E nós esperou, e chamaram. Mas olha, ajuizado aí. Deus me disse isso e eu faço. Persigam-me, olha, assim, se os filhos tivessem ficado por fora, nos vemos depois, mas eu vou subir na arca. lu Olha. Aqui entre nós, não vai dizer isso a ninguém. Mas dessas pessoas que jogam na cara hoje em dia, a nosso pai que a contagem, que não chegou, que demorou, que que essa falta de respeito? Se estivessem lá no tempo de Moisés, teriam feito a mesma coisa. Ou mesmo, estariam lá protestando. Como é que é, Moisés? Você põe uma contagem aqui e essa droga aí? É. Sim, sabe por quê? Porque as, tem pessoas que não têm temor reverente a Deus. Ou então conhece muito a Bíblia. Isso é Google.com. Isso é assim. Mas é que aqui não se trata disso. Nós servimos a Papai com temor reverente. E Moisés, que diga, se tardou. Diga quem está do teu lado. Moisés demorou. Então, veja o que aconteceu. Já vamos ver o verso, o verso seguinte, que está tremendo. Eu imagino uns personagens lá dizendo: Olha, o que fazemos aqui? O homem está demorando. Olha, já passou e nós aqui esperando. Parece que isso não está bem. O que, é que você acha? Porque aí começam os opinadores, né? Não, não, eu estou de acordo contigo. E outro vai passando: Vocês estão falando de quem? Não, eu. Deus me falou à noite. Ah, Deus te falou à noite? Sim. Deus me falou a noite passada e me disse que Moisés já não é Deus. Moisés era Deus quando subiu ao monte. Agora Moisés não é Deus nada. Então o que, que nós vamos fazer, rapaz? Não, o que, que você opina? Não, eu opino... Tem pessoas assim. E você, que verso tem aí? Não, eu já olhei esse verso. E você, olha, eu tenho esse aqui. Quando a gente trocava doce, balinha, né? Na escola, né? Não, não, esse aqui eu tenho. Então, troca esse aqui comigo. Nós nos mantemos só e exclusivamente nas instruções que nos dá José Luiz de Jesus Miranda. Goste a quem gostar. Aborreça a quem aborrecer. Não, é que... Papi não leu o verso seguinte. Eu tenho, olha, isso aí tá, não me interessa. A mim só me interessa o que ele disse. Então, o homem disse ao outro. Então ele já não é Deus? Não, ele já não é Deus. Ele foi Deus até agora há pouco, né? Mas agora já não é. Ah, então vamos buscar outro Deus. <laughs> o que, que você acha de um bezerrinho? Olha, um bezerrinho. Eu tenho um modelo aí de bezerro que eu desenhei a noite passada. olha. E funciona. de agora em diante, Moisés, é nada. Vamos a encontrar um bom bezerro. Ah, claro, Arão, vê. E Arão se meteu aí nisso. Eles o arrastaram. Aconteceu igual a Barnabé. Foi arrastado pela hipocrisia deles, e então se meteu no assunto, e, e traga aí tá, os brincos, anéis. Ah, bezerrinho, como ficou bonito o bezerrinho. Sabe o que acontecia? Eles não contavam com que tudo isso estava friamente calculado, né? E Deus tinha, Deus estava falando com Moisés e tinha umas câmeras aqui, uma tela, e eu olhava o que estava acontecendo lá. O anjo da confusão estava trabalhando ali, lindo! Estava aí uma festa que o anjo da confusão fez, bela! E os confundiu todos. Quando Moisés desceu, o que aconteceu? Então, em todos os eventos que Deus estabeleceu, e profeticamente se cumpriram, e há outros que estão por se cumprir dentro desses, da transformação, né? É, levam junto o que? Uma espera. Diga, uma espera. Diga comigo, eu me declaro uma virgem sensata, que guardo a unidade, que ando submetido na edificação de papai. Recebemos tua transformação. Graças, papai. Te amamos! Abba, pai! Corpo de glória, revestido de imortalidade. O anjo que nos serve. Esse já está pedindo ajuda a Deus. Deus cuida do meu carro. Deus cuida do meu neto. Deus cuida. Não pode, ele está em seu repouso. São os anjos designados à tua vida. Cada um de nós tem um anjo. E esse anjo, imagina que. Tu não podes funcionar. se Ou ser como ser humano, em um pacto de graça, você não pode. O anjo tem que intervir constantemente em tua vida. Vamos a Isaías 46, versos 3 e 4. Ouvi-me, ó casa de Jacó, e todo o resto da casa de Israel, os que sois trazidos por mim desde o ventre. Aí o anjo começa na tua vida desde o ventre. Diz: "E até as cãs eu suportarei." Então depois diz: "Olha, esse abençoado que eu levei, trouxe, cuidei, eu fiz ele passar por coisas e tens que ficar aonde que o anjo te colocou, que tu vês que é aí. Se você sai daí, por isso é que esse é o ministério de atitudes, tua atitude, tua atitude." Tá vendo que Satanás o dano que ele fez foi nas atitudes. Por isso, Jesus disse: Olha, Moisés, Moisés disse que com desejar ou que. Não, que cometer adultério é, morre irremissivelmente. O pacto que eu trago é mais fácil, mas é mais exigente. Com só olhá-la, já executou o ato, sem fazê-lo. Porque entra a iniquidade. E iniquidade não é pecado. Iniquidade é o que vem antes de pecar. Então, isso é atitude. Sim, está a malícia, está a iniquidade e está o ato levado a cabo. Né? E é com isso que o anjo está tratando contigo. Quando o anjo vê que tu estás maquinando algo, ninguém sabe. Mas o anjo está vendo. Por isso Paulo diz, renovai-vos. No espírito de vossa mente, não vos conformeis a esta sociedade, a este século, senão transformai-vos por meio da renovação do vosso entendimento, para que comproveis qual seja a boa vontade de Deus, agradável e é perfeita, mas tens que renovar-te. E renovação significa tornar ao estado no qual você foi criado, sendo conhecido como fostes conhecido. Em tua identidade anjo, e o anjo atenta. Ah, e você não vai escapar dele. Por isso é que tu estás salvo para sempre. Porque se tu pudesse sair disso, o problema é que os que já vêm preparados desde fábrica já não podem sair ainda que queiram. E vocês são um povo especial, mas tem que disciplinar-se, tem que aprender, dar exercício aos sentidos, porque virá um governo muito excelente para governar, as, sabe? O que vem aí é grande, coisas que olhos não viram nem ouvidos ouviram, e tem que pôr as pilhas bem postas. Êxodo 23, 20 Eis aqui eu envio meu anjo diante de ti para que te guarde no caminho. Guarda-te. Diante dele e ouve sua voz. Não seja rebelde a ele, porque ele não perdoará a vossa rebelião, ah, porque meu nome está nele, ai Pai! Diga: esse é meu anjo diga: eu tenho um anjo e ele está disposto a me falar, e quando ele me fala, eu obedeço sua voz. E é melhor que ele me fale, porque se ele não me fala, eu estou à deriva. Pois, é esse que está te falando agora. Tá falando. Agora eu te digo, é impossível um espírito como tu. Com um corpo como o que tu tens, viver sem o cuidado angelical não sobrevive. Aba, ah, Pai.